Nossa, juro que eu estive lá aí. Git, idiota. Me marca de trás, amor. Muito bom. Jericho likes to call many of the other WWE superstars. Vai, Dorcola, mano. Ai, mano. Best glitch ever, frate. Onde tá, é? Eu só tô tempo, eu volto, meu frato. A textbook reversal. Can he follow up? Ooh, a skull crushing impact. Oh, and he catches him with a sleeper. Oh, you're not gonna last long. Bang! He breaks out of it. He breaks the hold. Vai fechar o limite, mano. Segura que a chave. Já, não chama muito, mano. Respeite muito, mano. Mano. Como vai dar um ponto ao trecho esta mão, mano? O que é? Oh, what a painful kick! Oh, what a shot! And there's the veteran Jericho. What an impact from that kick! Boy, nossa, meu Deus, de inimigo, ó. Ai, doado. Oh, this is one of my favorite matches in all the WWE. Ai, prata, não, cara. Mano, a custa punk, mano. Eu não posso fazer nunca mais, chuva. Não se escreve teatro, mano. Ele é de teatro, mano. Aquele defeccionista dela. Eu só queria admitir aqui, mano. Forte, tara, mano. Muito teu pico, mano. Mano, e como, mano? Não,